Salve rapaziada, Pílula de Games na área, e se você está à procura de um teclado mecânico ou se você quer conhecer um teclado mecânico que eu recomendo, estou utilizando há mais de um ano, é o Cooler Master CK350, um teclado mecânico com switches Ultimo Red, incríveis, rapaziada. Olha, não é porque eu sou aqui, estou apresentando o teclado não, mas este teclado foi o melhor teclado que eu já usei. Foi o primeiro teclado mecânico e o único que eu já usei? Foi. Então, infelizmente, eu não tenho outra comparação. Então, este é o melhor teclado gamer que eu já usei. Mais incrível, de verdade, rapaziada. Um ano de uso, jogando todos os jogos competitivos que você possa imaginar, zerando jogos de campanha. Este teclado nunca me deixou na mão. Teve uma vez só que o W, sei lá, disparou ou não funcionou. Mas daí, sei lá, eu apertei uma outra tecla e ele voltou. Não sei se foi uma configuração do Windows. Mas fique por dentro então, vem descobrir comigo que teclado que é esse. Que, que delícia da tecnologia é essa. Ó, se liga então, essa é a caixa que veio com ele, tá? E logo de cara é uma caixa muito bonita, como você pode ver. Ó, ali tá o selinho do Ultimo Switch Red, ok? Ele é sensacional, ele não faz barulho, tá? É um teclado bem silencioso, lógico, né? Dependendo do que você for fazer, faz barulho. Então ele vem envolto aí deste plástico bem bonito, tá? Bem seguro, para que você possa manusear ou transportar o seu teclado com segurança, tá bom? E partindo da caixa, vamos para o teclado, né? Que aqui ninguém, né? Quer ver caixa só. Se liga então, dá uma olhadinha, ó. Um ano de uso, passando somente pincelzinho de limpeza nele, tá? Semanalmente. Um ano de uso, rapaziada. Ó, esse aí é o RGB dele. Ó, se você ver do lado esquerdo aqui, o shift dele tá com, né, comido assim a pintura, né, por causa da unha, né? Esse é o shift, a gente usa muito. Shift, Ctrl, espaço, AWASD. Tá bom? Ó, no espaço também tem uma marquinha aí da unha, do dedão, na hora que a gente dá os pulos tal no espaço. O que mais que eu vou mostrar para vocês? Ó, ele é de aço escovado, muito louco, ele não é de plástico, ele é aço escovado. Para você fazer a mudança da iluminação, você aperta aí o botãozinho do logo da Cooler Master e coloca ali o Insert. Segura o Cooler Master, aperta Insert, ele vai mudando. Se você quiser alterar a cor, você segura também o Cooler Master e põe para a direita ou para a esquerda. Se você segurar o Cooler Master e colocar na setinha para cima ou para cima ele vai aumentar a iluminação e para baixo ele vai diminuir a iluminação até desligar. Tem alguns uns mods de iluminação que você não consegue alterar a luminosidade, porque ele já vem pré-estabelecida. Mas é um teclado sensacional, muito bonito, pesadão assim, bem louco, cara. Tá? Ele é de alumínio escovado, com plástico, né, nos teclados. Os keycaps do teclado é feito de ABS, que é os botões, né, com double shot keycaps. A cor do teclado é RGB, como vocês podem ver. Estou mostrando novamente os defeitinhos, não defeito, né, mas as marcas de uso, ok? A taxa de pesquisa do teclado é de 1000 Hz. Tempo de resposta, rapaziada, é 1 milissegundo. 1 milissegundo. Para você que joga jogos competitivos, 1 milissegundo faz diferença. Teclado MCU 32 bits ARM Cortex M3. Teclado com memória onboard 64K. Caramba, isso aqui é uma máquina, tá? Tô passando de novo para vocês aí, tá bom? Deixe-me ver se falta mais alguma coisa. O sistema dele é on the fly, sim, para multimídia e controle de iluminação. As teclas multimídias através do FN, que é o logo ali da Cooler Master que eu já falei para vocês, tá? O cabo do teclado é borracha fixa de 1,80 m. Os conectores do cabo do teclado é USB 2.0, só que assim, ele não é padrão ABNT2, ele é o padrão US, padrão americano, tá? Mas isso é tranquilaço de usar. Só em algumas situações onde você vai formatar o PC e você precisa de uma barra e tal. Mas no meu caso eu tinha um teclado de 20 reais aqui e eu pluguei e fiz a. Na verdade, na hora que eu fui acessar BIOS para fazer uma paradinha, não é nem BIOS, é o sistema de. Para formatar ele. Enfim, aquela tela do DOS lá.
tá bom? Teclado mecânico Cooler Master CK350 com 2 anos de garantia. Vamos dar uma olhadinha numa outra questão dele, que é as pinças. Olha só, ele vem com esta pinça maravilhosa, como você pode ver, ó, para você fazer a limpeza, né? Para você ver o que tem dentro do seu teclado, né? Não dentro, né? Mas embaixo do switch, ó, vou tirar um aí para você ver, ó. A Manuela vai tirar. Ó, é assim que você coloca a pinça. Vamos ver se eu consigo pegar direitinho. Puxou, já era. É simples, é muito simples. E para colocar, foca aí, querido. Foca aí, muito obrigado. E para você colocar de volta é só apertar a tecla, ele vai até o final. E pronto, acabou. Entendeu? Ó, com o switch head ali, maravilhoso. Colocou a pinça, ó. Acabou. Não faz barulheira, não dá a impressão que quebrou. É só você colocar a pinça e acabou, cara. Acabou. It's over. Beleza? Olha lá. Cara, eu vou fazer um vídeo mostrando como limpar o seu teclado, tá? E vamos para a parte de trás do teclado. Olha que xodó. Brincadeira. Se liga aí, ó. Ele vem com esse detalhe reluzente aí, tá? Ele não é em relevo profundo, nada. Ele é nível do teclado. Essas partes que você tá vendo aí do furo, assim, do teclado, é para você organizar os seus cabos, tá bom? Você organiza os seus cabos colocando aí para a direita ou para a esquerda, conforme você deseja manusear aí, fazer o seu layout na sua mesa. Tem também os pezinhos deles emborrachados, tá? Olha que mão linda que tá aparecendo. Pezinhos emborrachados para você melhorar a sua ergonomia, dependendo de como você gosta de fazer as suas digitações. Tá bom, querido? Gostou do teclado? Eu vou mostrar mais uma vez ele aqui, ó. Teclado aqui, ó. Olha só, com aço escovado, 2 anos de garantia. Ele realmente é um teclado para você, tá? Ó, você que tá me ouvindo aí, Pereira, se liga. Eu comprei esse teclado em setembro de 2019. Eu estou gravando este vídeo em 30 de novembro de 2020, tá? Eu tenho mais 1 ano de garantia com ele aí, posso utilizar ele tranquilamente. Se der problema, eu mando para a garantia e eles me mandam um brand new, ok? Eles mandam novinho. Rapaziada, esse teclado eu recomendo para vocês. Ele está na bagatela de, deixa eu ver aqui, quando a última vez que eu vi, cara, eu paguei em setembro de 2019, quando o mundo não estava acabando, estava por 350, no máximo 400. Agora ele está para 482, tá? Tecladão sinistro, cara. 2 anos de garantia, Switch ou Temo Red. O negócio não é brincadeira, tá? Já venci muitos competitivos com ele e fui muito feliz. Recomendo para vocês. Qualquer dúvida sobre este teclado ou outro teclado que vocês gostariam que eu fizesse review, vocês, por favor, deixe seus comentários aqui. Por favor, também se inscreva neste canal. É muito difícil a gente segurar vocês que estão à procura de peças de hardware, computadores gamers. Vocês só querem assistir e não querem saber mais nada. Eu quero assistir esse, quero ir lá comprar. Mas, cara, você me ajuda se você clicar no botão de e se inscrever e também no like, que o YouTube entende que a gente faz um conteúdo bem bonito, tá bom? Se você quiser jogar comigo, eu faço lives aqui no YouTube, a gente joga diversos jogos e daí eu te passo o meu Discord e a gente faz a play lives praticamente diárias, beleza? Estamos também no Instagram, @pirulitogames, e nos vemos no próximo vídeo. Se você é um cara bem legal, você vai ficar aqui e ser um inscrito desse canal tão bonito que a gente faz tanta coisa, tá bom? Muito obrigado, até o próximo vídeo.